campeonato é organizado pela Federação Rondoniense de Atletismo, com apoio da Confederação Brasileira de Atletismo. O trabalho nosso é interagir, né, com as crianças, adolescentes, as escolas, professores, diretores de escola, mas o principal fator mesmo é descobrir talento na região norte, aqui em Rondônia, né, para futuramente uma seleção brasileira. Esse campeonato ele é feito com patrocínio das caixas lotéricas, né, da CBAT, uma federação, e o trabalho principal é esse aí, é descobrir talentos novos para futuramente compor a seleção brasileira de atletismo. Mais de 200 atletas participam do campeonato de atletismo em mais de 10 modalidades. Essa competição já é a terceira realizada este ano pela Federação de Atletismo de Rondônia. Nós temos um campeonato em setembro, né? E outubro, né? E nós vamos também abrir para o Master, né? Para descobrir também talentos. Mesmo que a pessoa já está com idade avançada, mas queira participar, que aparece um talento também para uma seleção brasileira de Master. Entre os competidores está o Felipe Miguel, que há 3 anos está no atletismo. Ele fala sobre as expectativas para o campeonato. Aqui é o seguinte, você não pode vir de cabeça baixa, né? Porque você não pode subestimar os outros. Né? Para mim, eu nunca subestimei ninguém e nunca vou subestimar, porque vai que a pessoa seja melhor que eu, né? Então, é só questão de psicológico, né? O meu esforço, que eu faço muito, porque o que eu mais me esforço assim é no atletismo, é uma prova que eu amo demais. Principalmente salto em altura, que eu me identifiquei de cara assim quando eu entrei. E eu amo essa prova demais. Diferente da Franciele e do Felipe, que já são mais experientes no atletismo, também participaram iniciantes, como a Ana Luísa e a Ana Patrícia. Eu comecei, eu acho que foi 1 mês atrás, e é cansativo, assim. É muito cansativo e a gente teve pouco treinamento, mas ainda bem que deu certo. E você gosta, então? Gosto, amo. Foi a primeira vez, eu achei muito legal, mas o ruim é que eu fiquei em último lugar e meio que eu dei... Como é uma corrida assim, longa, eu acabei perdendo um pouco o ar. Aí acabou que eu fiquei em último lugar. E agora, a partir dessa corrida de hoje, quais serão os planos? Vai se dedicar a treinar ainda mais? Pretende continuar no atletismo? Vou me dedicar bastante agora, ainda mais porque, tipo assim, esse aqui pra nós foi só pra saber como que é. Porque nós vamos ter um campeonato também que nós vamos participar. Aí eu vou focar mais nisso.